estamos chegando com velocidade, o programa do automobilismo catarinense. 30 minutos de muita emoção, de muita adrenalina. Você fica sabendo o que fazem os pilotos de Santa Catarina aqui no estado e também pelas pistas, autódromos, pelo Brasil afora. Vamos aos destaques do Velocidade de hoje com muitas provas regionais, provas acontecendo aqui em Santa Catarina. Hoje no Velocidade, a Copa Norte Catarinense de Kart volta a Florianópolis para mais uma etapa do campeonato. Rally de regularidade, Itajaí, Joinville recebe os amantes desse esporte. Mafra, tudo sobre a Copa Norte de Velocidade na Terra. E ainda os preparativos para a etapa Joinville do Catarinense. O Velocidade vem com tudo e traz para você o melhor do automobilismo catarinense. Legal, e vamos apresentar os nossos convidados de hoje. Vamos falar de kart, de rally de regularidade, enfim, um show de velocidade, de automobilismo para você no programa de hoje. Fernando Rocha, piloto, participando da Copa Norte Catarinense também e presente hoje aqui. Obrigado pela presença e um grande abraço. Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Também o Júnior, né, o nosso querido Júnior, que é o Nelson Júnior, ele que é um dos organizadores do kart e promotor também, né, foi trazido para Santa Catarina para fomentar o kart aqui no estado, ele que é do Rio Grande do Sul. Obrigado pela presença, vamos falar de kart aqui, mostrar a etapa do final de semana passada, a Copa Norte aqui em Florianópolis. Bom dia, obrigado pela oportunidade de estar participando do programa, para estar falando sobre esse esporte que é muito legal e me traz muita satisfação estar aqui com vocês. Maravilha. Roger Enec, cadeira cativa aqui no Velocidade também, hoje destacando também a participação do nosso telespectador, entregando brinde. O programa hoje tem bastante novidade, né, Roger? Bem bacana. Começamos na semana passada com os brindes da equipe Fiat de Rally. Hoje a gente vai divulgar os 10 vencedores e também teremos hoje 3 bonés da equipe Chevrolet Rally Team. Também vamos sortear 3 bonés oficial da equipe Chevrolet Rally Team. E também falar um pouquinho sobre o kart, sobre a categoria Fórmula Kart Super, que é uma categoria muito bacana, que tem uma organização um pouco diferenciada pelo Júnior e pelos pilotos aqui de Florianópolis e região. Vamos tentar falar um pouquinho para vocês do kart Copa Norte, enfim, vamos debater tudo o que vai passar nesse programa de hoje. Velocidade@mrcom.com.br, já a gente dá mais detalhes a respeito dos brindes. Vamos às baterias, vamos à Copa Norte de kart, Florianópolis, foi no final de semana passada, já tivemos em Indaial, né? Tivemos Joinville, tivemos Florianópolis, está voltando agora à capital de Santa Catarina. E aí, Fernando, fala dessa bateria que você participou, né? Aí está mostrando a volta de apresentação. Na primeira fila, eu fazia dupla, formava junto com o André Napoli, só que furou um pneu. Eu tive que ir para o parque fechado. E eles estão fazendo essa volta aí para dar largada. Mas vai mostrar que daqui a pouco que eles... A direção de prova deu bandeira vermelha, porque, sei lá... Não autorizou a largada. Aí teve uma relargada. Exato, aí eu pude voltar para a minha posição. Né? Na verdade é o seguinte, André. Você veja aí, ó. Só dá a bandeirada, só faz a largada com a bandeira verde. Quando dá uma volta, duas, três tentativas, ele para, chama atenção. Se o piloto for reincidente, pode perder posições no grid. E aí sim, agora vai estar tá sendo dada a largada com alinhamento normal. É sempre muito bacana, o cartódromo dos ingleses é uma estrutura, é a melhor estrutura do estado, né, em termos de pista. É, a pista, ela é considerada uma das melhores do país, né, porque ela reúne, ela reúne todos os pontos bons técnicos, ela tem parte de alta, parte de baixa, para o motor, dois tempos ter essas duas coisas, então é difícil de tu agregar isso. Box ali. Quem está na liderança aí, Fernando? Sou eu que estou na liderança. É você aqui? Esse que está mostrando é o Sérgio Ramos, atrás do Gilberto Silveira. Gilberto Silveira, que é de Joinville? Gilberto Silveira de... Ele é de Itajaí. Que é médico? Ele é médico. Cardiologista. Vamos ver se alguém passa mal aí, não tem problema, porque médico é o que não falta na cidade. Ele leva um desfibrilador já porque ali a maioria ali tem de 40 anos para cima. Então se tem algum problema, ele já sai atendendo. Fernando é um dos mais jovens aí então. Esse amarelinho é o Gilberto de Joinville, né? Gilberto.
Tivesse já vendido. Tá recebendo a bandeira. E os motores desse kart acabaram sendo vendidos? Como é que tá? Como é que foi a situação? Ou eles estão sendo emprestados ainda? Para entrar na categoria, para entrar na categoria, você compra o motor e deixa depositado com a parte técnica, né, que faz as revisões. Mas o motor é seu, você vai usar aquele campeonato todo ali. Exato, mas ele é sorteado, né? Ele compõe um grupo de motores e é sorteado em cada corrida. Ah, interessante. Essa categoria é bacana por isso, quer ver? Quando o Júnior veio para Santa Catarina, ele pode falar um pouquinho sobre isso, o que foi feito? O Oswaldo Scher, que é um empresário apaixonado, que anda de rally, que é o popular alemão, queria fomentar o kart, trouxe o Júnior para coordenar essa categoria. Aí ele comprou esses 20 motores para tentar fazer isso. O que aconteceu? Achou-se 20 pilotos, aos poucos começou com 6, emprestava motor para algum até para ir fazendo o grid. Hoje ele está fechadinho, 20 pilotos. Cada um é dono de um motor, só que tem um preparador só. Esses motores vão para uma bancada com um número, sorteia. E aí, ninguém sabe qual é o motor que vai ser usado, sendo que cada um tem um motor lá dentro e essas revisões são rateadas entre todos. Quer dizer, pegou a categoria, né? Pegou. Essa, acredito que seja uma categoria que mais cresce no Brasil. Eu recebo ligações quase todas as semanas de outros pilotos interessados em entrar na categoria. Se tivesse mais motores, certamente teria mais gente correndo. Com certeza. Legal, e vale como dica, até como experiência, para que outras categorias também possam seguir o mesmo caminho, né? Exato. Hoje a Federação Catarinense entrou nessa mesma onda nossa, acabou comprando também alguns motores para fazer uma categoria de base para o kart poder voltar a crescer aqui no estado. A Federação faz um pouquinho diferente. Na verdade, eles, aí Luiz Antônio Amin de Joinville saindo, já está retornando, o kartzinho amarelo aí, a Federação, eles compraram, vamos dizer, cada um é dono do seu motor. Só interromper, desculpa, Rogério, essa já é a segunda bateria, né? Essa é a segunda do... Que foi uma loucura, né? Fórmula Kart Super 125. E vamos sortear duas camisetas oficiais dessa categoria também no programa hoje, André. Ah, que beleza. Então, são 3 bonés da equipe Chevrolet Rally Team e 2 camisetas da FKS 125, essa categoria muito bacana que ocorre aqui. Tem piloto do Paraná, de Pato Branco, tem de Itajaí, tem de Floripa, do estado inteiro. A organização está fazendo a diferença dessa categoria. Beleza, aí temos outras categorias também correndo aí, temos imagens dessa que foi a Copa Norte Catarinense realizada em Joinville no final de semana, aliás, em Florianópolis, no final de semana passado, Catódromo dos Ingleses. Rogério, a classificação da categoria Fórmula Kart Super, nós temos Luiz Antônio Amin com 50 pontos, na sequência o Paulo Guglin, depois o André Napoli e o Sérgio Ramos na quarta colocação. Esses são os 4 melhores colocados no campeonato, na categoria Fórmula Kart Super. E eu não tinha concluído. Na cadete, a federação fez um pouco diferente, André. Comprou esses motores e vai ter uma Copa Oeste de kart. Ele leva esses motores e aluga por um valor muito pequeno. Já faz a inscrição, já ganha o motor junto. Então já está barateando o custo para fomentar novamente a garotada ali dos 8, 10 anos de novo, porque senão a tendência do kart estava numa decrescente e com algumas diferenças, como a atitude do Júnior, do Alemão, da própria federação, acho que o kart começa a ressurgir em Santa Catarina e com o espaço que a gente tem dado também. Que legal que nesse caso aí que você falou, os motores podem ser levados para outras cidades também, né, Júnior? Sim, no caso dos motores da federação, o Jairo optou por essa opção porque ele quer fomentar em outras regiões do estado. No nosso caso, os motores são de cada piloto tem o seu motor. Que isso para a Fórmula Kart Super. Isso, da Fórmula Kart Super. E para cadete. Que legal. Sendo que nós também corremos em todos os lugares, né? Onde a gente decide correr, a gente junta a galera toda e vai. Vai embora. Vai embora. Que bacana. Vamos ouvir aí o que falaram alguns pilotos que participaram da etapa do final de semana passado nos Ingleses. Fernando Rocha também fala no calor da competição aí, o que aconteceu na semana passada. Pilotos que foram vencedores nas suas categorias.